E aí, Chico? Vambora? Põe a boa aí, seu Nelson. Dá pra ligar o ventilador, é isso. Tá quebrado. Um calor desse, seu Nelson, meu Deus. Se você quiser, o hotel aí do lado tem ar-condicionado. Tá cheio mesmo, bom, uma menos não vai fazer falta. Tá, toma mais uma e dá área. Tem um fósforo aí? Vai pagar ou quer que eu anote? Ainda não recebi, seu Nelson. Mês que vem. Essa é a boa? A boa. Então essa é a pro Santo primeiro, né? Bora. Só mais uma, seu Nelson. Aquela o Santo tomou a metade. Vamos lá. Sabe, seu Nelson, o senhor começa a se mexer desse jeito, o senhor lembra meu pai. Obrigado. Boa noite. Boa noite. Tem alguma coisa errada lá fora, seu Nelson? Tem. Tô falando sério, seu Nelson. Tem alguma coisa errada, tá tudo vazio. É claro, Chico. São 3 da manhã, rapaz. Não, não tô falando de gente. Não tem som, não tem rua, não tem nada. Você tá alucinando, Chico. Olha a rua lá fora, maluco. Só tem aquilo que tá lá, depois mais nada. Vai lá pro senhor ver. Escuta aqui, Chico. É tarde, tá escuro. Por isso você não viu nada lá, tá entendendo? Seu Nelson, o senhor entendeu o que eu disse? Não existe lá fora. Daqui eu não saio. E qual a tua ideia? Passar o resto da vida aqui? Pelo menos um pouco, seu Nelson, pra ver se o dia nasce. Se nascer, tá tudo certo. Que puta ideia de merda, hein? E nesse meio tempo você vai fazer o quê? Beber? Por que não? Desce uma da boa, hein? Mas é um filho de puta mesmo, hein? Vai. Anda rápido. Tá, mais uma. E toma teu rumo que eu quero ir pra casa. Vai. Seu Nelson, não tô de brincadeira, seu Nelson. Eu vou ficar aqui. Bêbado, Chico. Para com esse papo. Isso vai dar problema, mano. Eu tô bêbado, sim. Mas eu sei o que eu vi. Daqui eu não saio. Vai sair, sim. Por bem ou por mal. Com todo respeito ao senhor, seu Nelson. Não vai dar. Ah, vai. Não vai dar, seu Nelson. Chega, velho. Vai, vai, vai. Fala, área, área. Fala. Larga essa porra. Que encontrei você. Olha, o meu carro quebrou. Eu preciso de um telefone. Me ajuda. Não posso. Poxa, só preciso usar o telefone pra ligar pro socorro. O telefone tá quebrado. Ventilador também.
Você não tem um celular? Não. A senhora não tem um celular? Tá sem bateria. Posso te oferecer uma bebida, moça. Aceita? Pode ser. Não, eu prefiro uma cerveja. Ou água mesmo. Já que a moça não aceita, eu aceito. Cerveja. Tô achando o abridor. Eu acho. Mas... Posso usar seu balcão? Fica à vontade. Saúde. Será que o moço não pode me ajudar? Ir lá no carro dar uma olhada? Eu? Eu não entendo nada de carro. Aliás, deixa eu fazer uma pergunta pra moço. Não reparou nada de estranho lá fora? Tipo o quê? Tipo um vazio, um silêncio. Olha, a única coisa que eu reparei foi uma lâmpada aqui no poste da frente queimada. Fora isso, tudo certo. A moça deseja mais alguma coisa? Não, nada. Vou nessa. Não precisa. Boa noite. Como é que tá aí, seu Nelson? Tá gostando? Tem um monte de anjinho ao seu redor? Quer dizer, se o senhor realmente morreu, né? Senão deve estar com uma puta dor de cabeça. O senhor cuida bem do seu Nelson, viu? Ele passou a vida inteira mexendo o saco por sua causa. Fui até na igreja com ele, sabia? Disse que se eu fosse, ia perdoar o meu fiado. Aí eu fui. E essa é pro santo, quer dizer, pro senhor. Mexe com alguém do seu tamanho, filho da puta! E aí, cagão? Vou enfrentar alguém do teu tamanho agora. Vira de costas que eu vou comer teu cu agora, safado. Tem dinheiro aqui, verme? Hã? Onde é que fica a grana aqui? Tá matador, é cagão? Tu é matador, é cagão. Deixa eu adivinhar um negócio. Deve estar com medo de morrer agora, né?
seria de viver? Morrer ou viver? Ou os dois? Tchau pra tu, matador.